Depois de sobreviver àquela noite tempestosa e montarmos a nossa estação de rádio, eu e Carlinhos estamos prontos para conseguir realizar nossa primeira exploração fora da jangada. E Carlinha, a parada é a seguinte: tamo aqui agora com essa espingadona top demais aqui, ó. É o seu Wilson. Que dá vários tiros. E Carlinha, chegou a hora, porque a gente conseguiu fazer a nossa estação de rádio e ela decretou ou detectou aqui pra gente um pontinho, que é algum lugar, que tem alguma coisa lá, né? É, então, ó, você viu que você ganhou aqui um livrinho, ó, mensagem rádio codificada. Ganhei, tô vendo aqui, ó. E é uma mensagem em código binário, né? É, então, agora tem que decifrar esse código pra liberar pra nós as coordenadas. Tá, aparentemente isso aqui um código binário. Vamos ter que jogar em um tradutor de código binário pra conseguir identificar a mensagem que tem aqui. Bom, Carlinhos, joguei aqui então nesse site vários números 01010101. Vou apertar aqui então agora. Decodificar. Carlinhos, consegui uma coordenada. Deu certo isso? Deu certo, deu certo. Carlinhos, aí no chat, ó, essa é a coordenada que a gente conseguiu pegar. -652 e -32. Carlinhos, bora. Bora lá, Luiz. Mas, ó, antes de nós ir, você não acha melhor a gente se preparar, levar umas comidas, um pouquinho de água purificada? Ah, verdade, né? Porque pode ser que a gente ocorra, enfim, pode que a gente fique mais perdido que encontrar. Inclusive, é, a gente aproveitou aqui, pessoal, deu uma pequena organizada na nossa jangada, organizou um pouco dos baús e fez aqui a prateleira nível 3 pra poder guardar um pouco mais item, né? Porque tá lotando tudo. É, e essa aqui nível 3, Wilson, é gigantesca, ó. Nossa, é bem grande. Deixa eu ver. Aqui, ó. É que eu guardei os itens. Caraca, Carlinhos, e ela ainda tem página aqui pra baixo, né? É. Esse botão no shorts ali do lado, ó, ele organiza os itens, ó. Aperta ele pra você ver. Da hora. Ah, a gente podia pegar depois tudo e se jogar tudo numa bancada só aqui, né? É verdade, né? Porque eu acho que vai caber tudo. Aí, Carlinhos, estamos prontos. Com comida na mão, barco e água pra gente levar pra nossa aventura. Vou colocar aqui pra gente, ó, já um barquinho aqui do lado. Já vai se atracando aí, Carlinhos. Entra no barquinho. Ah lá, Wilson. Aí, pode ir. Na garupa. Pode ir. Eu vou pegar o barco também. Vai. Você vai com cada um, vai seu? Vou comer o barco aqui, ó. Vai. Vou entrar. Pronto, Carlinhos. Agora é só a gente abrir as coordenadas aqui e ver aonde que é que a gente tem que ir. Ah, meu Deus, tá. É que você falou que era... Cara, eu acho que é pra cá, ó. Só ir reto, Wilson. Então vamos. Wilson e Carlinhos estão numa aventura em busca de terra ou de alguma coisa pra conseguir sair da jangada. E depois de muitos dias na jangada, eles estão à beira de encontrar algum local. Carlinhos, tô vendo terra. Eu não tô vendo nada. Tô vendo uma terra ali, Carlinhos. Aonde? Uma terra, um pouco de terra. Tem terra à vista. Eu acho que não é aquele lá não, hein? É muito pequenininho. Não, Carlinhos. Que, Carlinhos, é um continente. Não, pera lá. É pequeno mesmo. Que é isso? Ah, eu acho que é só uma mini montanha, mas acho que não é aqui não, que nós temos que ir. Não, mas se tem um pedacinho de terra, deve ter mais coisa pra cá, hein? É, então acho que nós tá na direção certa. Então vamos, Carlinhos, vamos continuar. Olha, tem mais terra pra cá. Olha, então, Carlinhos, tô vendo uma coisa ali no fundo, por aqui. Cadê? Por aqui. Eu tô perdido, Wilson. Por aqui, Carlinhos. Carlinhos, tem uma ilha gigante. Carlinhos, tem um avião. Parece que tem alguma coisa de fumaça ali, ó. Tô vendo. Carlinhos, que da hora. Cuidado, pode ser que tenha gente lá. Carlinhos, é sério? Pode ser que tenha, não sei. Carlinhos, tamo chegando. Que da hora, cara. Tem uma ilha. Olha isso. Eita, acho que tinha alguém morando aqui, porque tem peixe pendurado aqui na estaca, Carlinhos. Caraca, será que alguém, Wilson, que caiu de avião aqui? Vamos se atracar aqui, Carlinhos. Carlinhos, olha isso. Você tá com sua arma aí, né, Wilson? Eu tô com a minha arma aqui, Carlinhos. Tem um avião caído aqui. Provavelmente alguém caiu nessa ilha com esse avião. Ou foi a gente acordou na jangada desmaiada, né? Porque eu não tô lembrando. Wilson, olha só o que tá escrito aqui. O que que é isso? Vem cá ver. Help. Socorro. Caraca, socorro. Que da hora. Então alguém ficou perdido aqui junto com a gente. É, então. Nossa. Caraca. E esse avião? Será que a gente consegue ver o que tem dentro dele? Eu acho que não, hein? Deixa eu ver, ó. Tem uns negócios aqui que eu não consigo entrar nele, ó. Deve ter estragado tudo. Que da hora, Carlinhos. Tem um avião aqui na ilha. Carlinhos, mas olha que legal. Tem muita coisa, muita vegetação. Tem coqueiro, ó, bananeira. Olha que da hora. Muita banana. Nossa, aqui, tem um largato aqui, ó. Largato? Pega a 12. É uma iguana, pega a espingarda. Iguana? Ela faz alguma coisa com a gente? Ah, parece que é mansa. Ai, meu Deus, tá me batendo, me ajuda. Ela te mordeu? Não, mordeu? Não, maragatixe não morde, não. Ah, mas ela me deu um tapa. Deu tapa? Ela dormiu. Tá dormindo. Olha que bonitinho. Carlinhos, que da hora. Que lugar que... Olha aqui, Carlinhos. Caranguejo. Nossa, tô vendo. Tem uns caranguejinhos aqui. Olha que da hora. Ai, ele tá me mordendo. Ai, vou cuidado. Vou tirar nele. Ai, gato. Que é isso? Boa. O que ele dropou? Carne de caranguejo. Caranguejo cru. Caranguejo é perigoso. Ai, ele se matou um aí. Os amiguinhos, ele tá vindo atrás da gente. Cuidado.
Tá atacando a gente, os amiguinhos dele. Matei um, matei outro. Boa, me salvou, me salvou. Carlinho, tá ficando de noite, é muito perigoso. Entra no avião, vamos dormir, vamos dormir, vamos dormir. Vamos dormir, vamos dormir. Entra no banco aqui do passageiro, vou entrar aqui no do motor. Entra, não foi por aí mesmo, eu vou deitar aqui no... Carlinho, olha que da hora aqui no fundo, aqui, ó. O tanto de coral que tem nessa ilha, olha isso. Nossa, tô vendo isso, olha, aqui, e aqui parece que é limpinho, que não tem tubarões. Verdade, aqui é um lugar bom pra se morar, né? Eita, não, tem um tubarão à vista, corre, Carlinho. Cadê? Ai, meu Deus, eu ouvi. Corre, Carlinho. Eu achei que era calmo o negócio. Não, aqui. Não. Mas, ó, a gente pode pegar depois, sabe o que a gente precisa aí? A gente pode pegar nossa jangada e guiar ela pra cá, né? Ah, verdade, é uma boa ideia, né? Porque tendo terra depois, a gente consegue fazer uma plantação, alguma coisa do tipo. Verdade, dá mas, pra fazer mas, daí Carlinho, muita coisa. Sabe o que eu tava pensando? O quê? Esse avião aqui pode ser útil pra gente, sabe por quê? Porque, ó, se a gente conseguir usar os recursos que a gente tem, ferro, essas coisas, talvez a gente consiga consertar ele e fugir daqui. Inclusive, tem uma chave aqui no chão, né? Nossa, verdade, hein? Pega pra nós aí, vamos ver. Opa, peguei. Olha. Será que dá pra nós desmontar o avião então e levar algumas peças embora? Olha, eu consigo acessar o avião com essa chave. Eita! Eu arranquei. Arrancou. Eu arranquei a hélice e... O que mais consigo tirar? Motor. Consegui tirar o motor do avião. Será que não dá pra arrancar a roda, não? É... Os tá sem roda, solar, ele tá será? Sem roda. Acho que ele perdeu todas as rodas. Ah, verdade. Tá tudo estragado. Carlinho, bom, mas o motor vai ser muito útil pra nós, né? Aham. Uhum. Carlinho, então talvez com esse motor a gente consiga fazer, sabe o quê? Um helicóptero pra conseguir fugir da ilha. Ah, verdade. O helicóptero ia ser muito bom. Carlinho, então vamos fazer o seguinte. Pega o barco. Carlinho, aqui perto da bananeira aqui, ó, eu achei um telescópio, Carlinho. Olha que da hora. Tu vê? Nossa! É o telescópio. Tava enterrado? Tava enterrado aqui perto da bananeira. E olha que da hora. Se eu clicar nele aqui, ó, eu acho que eu consigo ver a distância, Carlinho. Que da hora! Nossa, deixa eu dar uma olhada. Olha! Carlinho, é um telescópio muito da hora. Viu aí, Carlinho? Que da hora que é esse telescópio? Nossa, é muito top, vamos, olha. Vamos voltar pra base e vamos levar ele pra lá pra gente conseguir utilizar. E vai que a gente consegue enxergar tubarões vindo também, né? Ah, verdade. Ó, pega seu barquinho, Wilson. Então, bora. E simbora voltar pra jangada. Bora, Carlinho. Carlinho, chegamos aqui então na nossa jangada com o nosso telescópio. E também pegamos aqui, ó, hélice de helicóptero e motor pra gente conseguir fazer o nosso helicóptero, né? É, então, isso aqui vai ser muito útil. Eu vou até guardar aqui pra nós não perder, cara. Então, guardei, Carlinho. Só que é o seguinte. Ó, nosso próximo passo agora é conseguir pegar experiência pra poder liberar a nossa próxima cartinha e poder tentar encontrar a saída dessa jangada. Porém, eu tô reparando aqui que faltou uma única quest, uma única missão que a gente não fez de todas, que é a missão de automação, né? Ah, né? Tem que fazer aqui algumas coisinhas pra poder automatizar a peneira, véi. Exatamente, Carlinho. Ó, porque automatizando a peneira a gente consegue fazer muitas coisas, né? Ó, usa mais é pedra, é engrenagem de aço, muita coisa fácil, madeira. Vamos fazer esse negócio aqui então, vai. Deixa eu pegar pedra. Bora. Gasta pistão também que eu vi. É, tô pegando aqui pra fazer. Carlinho, tô fazendo aqui então já os últimos itens, nesse caso, um pouco de pistão. Eu vou fazer logo uma quantidade boa aqui pra gente. Ah, já faz aqui, é bom, né? Sempre bom. Tá, fiz aqui. O que é que ficou faltando? Predinha. Aí, ó. Tá, tô aqui então com as engrenagens de pedra. Esse Stone Axel aqui eu vou colocar no meio. Ah, não, confundi. As engrenagens em outro lugar, Carlinho. Pera aí. As engrenagens aqui no canto. Aí em cima vai funil. Você fez funil, Rui? Fiz. E agora pistão do lado. É isso, né? Aí, ó. Só bater agora. Só bater com o martelo e pronto. Vixe, puta pega, tamanho de bloco. Peça. Agora você tem que fazer a roda da água pra poder gerar energia cinética. Ah, agora é a roda da água. É bem facinho, é madeira, graveto e aquele Stone Axler. Tá, Stone Axler aqui no meio, graveto nos cantos e madeira aqui. E eu acho que é isso, né? Pronto, e quebrou. Boa. Ainda quebrou meu machado aqui ainda. Quebrou na última missão no quest. Olha lá, deu quest completa. Então tá, agora eu vou clicar aqui pra enviar os itens. Como é que é? Ah não, já tá pronto. Pronto, vou pegar a recompensa aqui então. Ô Wilson, você viu que você ganhou uma rede de diamante? Ganhou rede de diamante? Cadê? É verdade, é. Olha, malha de diamante. Nós tá usando aqui uma de ferro, ó. Então vamos tirar essa aqui e botar diamante. Bora, Carlinhos. Nossa, isso aqui deve ser rapidão pra coletar, hein? Vem agora, ó. Vou te ensinar a ligar essas coisas automáticas. Quer ver? Pera lá. E aí, Carlinhos, consegui pegar aqui então, ó. Essa Stone, Auto Swifter e as rodas d'água aqui. Boa. Tá, olha só. Isso aqui vai automatizar a nossa peneira. Então olha só que legal, Wilson. Vem cá. Ó, eu ia montar aqui, mas é meio apertado aqui, tá vendo, ó? Aham. Uhum. Mas vamos montar em outro lugar, deixa eu ver. E ó, faz assim, ó, faz assim, ó. Monta ela aqui. Dois espaços, serve? É, tira essas pedaços aqui, ó. Vamos colocar em outro lugar, essas mesinhas, tá vendo? Ai, não! Caiu na água, pega! Cuidado com o tubarão! O tubarão tá entalado aqui, Carlinho! Deixa eu ver. Tá pega, o Wilson é doido, gente. Tá, então olha só, Wilson, vem cá. Oi, Carlinho. Ela vai colocar esse negócio aqui no chão. Acho que tem que virar pra água aqui, ó. Peraí. Aí, coloquei no chão, tá vendo? Aham. Uhum. Aí, essa peneira aqui, né, vai colocar em cima. Caraca, coloca em cima.
Aí aqui nós colocamos a rede de diamante, ó. Coloca aí pra nós a rede de diamante aqui na peneirinha. Coloquei. E agora eu vou colocar essa soda d'água que a gente fez. Como a gente ganhou uma, eu podia colocar, uma. Podia colocar aqui do lado, né? Ah, eu acho que dá pra... Colocar aqui do lado, ó. Deixa eu ver, quebra aí, vamos ver. Aqui, ó. É verdade, hein? Aí coloca a peneira aqui em cima. E aí o negócio a malha aqui em cima, aí. Boa. Agora, eu vou pegar essa solda d'água aqui que nós tem e colocar tudo aqui em cima, ó. Caraca, dá pra juntar várias. É, quanto mais solda d'água, mais rápido fica a peneira do tubarão daqui, Wilson. Cuidado, Carlinhos. Tem arma. Ajuda aqui, Wilson. Vou matar. Vai. Vem, Carlinhos. Aí. Boa. Porque nós ganhamos XP também, né? Aham. Uhum. Aí, Carlinhos, que da hora. Agora eu vou fazer o seguinte, como ó. Eu vou colocar... Cascalho, né? Isso. É, coloca cascalho aí em cima, mas eu tenho que ligar agora essa roda d'água, sabe? Tá, peguei aqui um pouco de cascalho. Vou colocar aqui, ó. Coloquei. Pessoal, o Carlinho montou aqui, então, um sisteminha pra gente conseguir colocar correnteza de água. Porque essa roda, ela só vai girar se ela tiver correnteza de água. Então, ó, a gente colocou a roda d'água aqui já. Fez esse capuzinho aqui, né? Isso, agora se a gente pegar água aqui, ó. Colocar aqui, ela vai começar a girar, viu? Caraca, Carlinho, que da hora. Olha isso. Nossa. Tu coloca só de um lado? Coloca só de um lado? Isso, coloca só de um lado pra gerar força de um lado. Porque se colocar do outro, aí vai... Vixe, parar. Tá mexendo aqui, ó. Carlinho, você tá mexendo. Se eu botar... Olha que gravel. Caraca, ele vai de forma automática coletando, né? Isso, olha lá. Ela tá vendo que tá peneirando? Aham, que da hora, Carlinhos. Aí se tivesse colocado assim um funil aqui de baixo, ó, aí em cima do negocinho, com um cascalho dentro do funil, ia peneirar pra nós infinito. Ah, tá, que da hora. Gostei muito desse negocinho. É bom que agiliza pra gente, né? Ah lá, dropou. Caiu o minério aqui do outro lado, aqui, ó. Carlinhos. Ah, tem tubarão aí, uso. Cuidado. Era o tubarão. Aqui, ó. Ali. Opa, nossa, você acertou certinho nele. Ele morreu? Morreu? Eita, mas tem outro tubarão aqui no fundo do oceano aqui, ó. Pega ele. Matei. Peguei também. Nossa, foi 2 tiros. É, nós tá caçador de tubarão aqui, hein, Wilson? Carlinhos, agora que a gente conseguiu aqui automatizar a nossa jangada, chegou a hora de a gente ver ou tentar localizar outra forma de sair dela, porque ela já tá toda automática. Então é o seguinte, a gente dá uma olhadinha aqui no nosso livro de cartas. Essa carta levou a gente pra uma ilha. Agora, essa carta aqui leva a gente pra algum lugar, só que tem que matar 30 tubarão. Eu acho que vai demorar, né? É, então, mas tem aquela ali do 30 nível XP. Pois é. Com 24, e você tá com quantos? Eu tô com 27, então se eu clicar aqui, 27 eu dou pro nível. E você, dá o seu também pra ir. Aê! Completamos. Tá, eu ganhei um livro? Não, você ganhou aqui um outro cartãozinho, que é do One Shot. É, aí eu tenho que pegar e colocar lá na maquininha de novo, né? Ah, meu Deus, não vai ganhar outra coordenada, viu, meu Deus do céu. Caí aqui, Carlinhos, pera aí. Cuidado aí. Carlinhos, bora ver. Tchau. 1, 2, 3 e... Eu coloco aqui, não é? Tiro aquela sua, aquela outra. Tá, tive que tirar aquela cartinha nossa, ó, BR Packs. Agora eu vou colocar essa outra aqui, ó, Carlinhos. Bota lá. Já tá com energia o negocinho, começou a carregar. Beleza, tá carregando, Carlinhos. Wilson, lembra que o primeiro coordenado que nós pegou veio código binário. Será que esse aqui vai vir outro código também? Eu não sei, ele tá captando algum tipo de sinal, ó, gerou. Mensagem de rádio codificada, essa aqui é a nossa segunda mensagem. Vamos ver, 1, 2, 3 e... Abri! Eita, Carlinhos. Veio o que aí, Wilson? Carlinhos, tá um negócio mais doido aqui, Carlinhos. Eita, que mensagem que ele vai aí, velho? Eu acho que isso aqui é um código Morse, porque tem ponto, ponto, traço, ponto, ponto, traço, ponto, ponto, traço. Ah, é código Morse. É código Morse? Isso, é código Morse. Eita, então deixa eu pegar meu livro ali e eu consigo decifrar esse código, pera aí. É, vamos lá. Carlinhos, coloquei aqui então já o código Morse nesse site aqui que ele decifra o que é que tá escrito. E eu vou apertar aqui em decodificar. Carlinhos! Consegui de novo uma outra coordenada. Carlinhos, é essa coordenada que tá aí, ó, 38577. Então, bora lá, Wilson, ver o que nos espera. Carlinhos, será que é esse código mesmo? Será que tá certo essa decifragem que eu fiz? Ah, eu acho que tá, né? Você digitou certinho o ponto, traço certinho, né? Sim, porque o código Morse é uma forma de transmitir códigos, né, em forma de som. Isso. Tipo, a pessoa pode bater, assim, fazer os sons, né? Aham, e se você errar um pontinho, já dá um número errado. Totalmente errado. Lá na casa do... Vixe! É, então, Carlinhos, se errar um númerozinho, pode ser que dê errado. Eu acho que eu bati aqui na madeira sem querer e fez um número errado, hein? Eita, mas agora nós fiquei lá ver, Wilson. Tá então, bora lá, Carlinhos. Pega o barco e simbora encontrar esse outro local, que com certeza é a nossa casa. Vamos? Pode ser, velho. Será que vai ter gente lá que vai ajudar nós? Eu acho que vai ter, Carlinhos. Eu acho que é pra essa direção aqui, ó, porque é positiva e não negativa. Ah, é verdade. Tá, então simbora, Wilson. Eita, peraí. Tubarão à vista. Cadê? Tá aqui na nossa base aqui, ó. Ó o malandrinho aqui. Tava nadando por aqui. Vamos matar ele. Ali, tá ali. Acertei. Ah, eu errei. Acertei. Boa, Wilson. Morreu. Caraca. Pronto, mais um pra conta. Vamos agora voltar a explorar. Vamos lá.
Carlinhos, Carlinhos, acabei de encontrar um barco aqui, ó. É a nossa salvação. Vamos salvar isso, vamos conversar com eles. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Carlinhos, esse negócio tá estranho, Carlinhos. Eu acho que isso aqui é pirata. Tá atirando em nós, Carlinhos. Ele tá com flecha. Ataca ele. Aqui, ele aqui na água. Carlinhos, é barco pirata isso aqui. Corre, é melhor correr, velho. Não, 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 vamos tentar pegar as coisas aqui dentro do barco. Vamos entrar, vamos invadir. Vamos lá, vamos lá, então. Vamos tentar atracar. Estou com flecha, Eles têm até canhão aqui do lado, Carlinhos. Caraca, que perigo. Carlinhos, estão atirando na gente. Elimina eles. Pera. Aí, acertei um. Vai, tem por mais aí, vai por aí que eu vou aqui por trás. Caraca, tem coisa aqui dentro do barco, Wilzy. Tem baú, olha, tô vendo um monte de baú aqui dentro, Carlinhos. Eu vou entrar. Cai, Carlinhos, cai do barco, Carlinhos. Meu Deus. Carlinhos, matamos os piratas. E tem um pirata-chefe aqui, Carlinhos. Atira nele, Wilson. Acabou minhas balas. Vai, Carlinhos. Vem pra cá, fica pra trás. Recua, recua, recua. Matamos. Simulação. Caraca, ele dropou um galão gigante. Que da hora. Sabe galão com recurso bom? É um barrilzão gigante. Carlinhos, vem aqui no fundo aqui, ó. Vê se você consegue dentro desse barco pirata. Pera, cuidado, Wilson. Deve ter gente aí dentro. E tem um pirata lá no fundo. Pronto. Carlinhos, tem muito baú aqui, Carlinhos. Com muito ouro. Nossa, muita tem maçã. Bola de canhão? Olha o tanto de bola de canhão, Wilson. Caraca, tem até chapéu pirata, Carlinhos. Que da hora. Vou equipar ele aqui, ó. Tem pólvora. Pólvora dá pra fazer mais munição. Ainda tem um negócio secreto aqui ainda, né? É, então. Mas não tem muita coisa boa. Então, bora, Carlinhos. Bora voltar lá pra nossa coordenada. Que a gente Achei mal o chapéu de pirata. Já achou? Que da hora. Também tô com chapéuzinho de pirata aqui, Carlinhos. Caraca. Agora nós que sai daqui. Sai pra aqui por trás, aqui por cima. Vamos entrar no barco e voltar lá pro nosso próximo objetivo. Bora! Bora! Carlinhos, começou a tempestade. Meu Deus, agora que Carlinhos, é perigoso. Carlinhos, tô vendo alguma coisa, Carlinhos. Tô vendo alguma coisa, Carlinhos. Vamos lá, Carlinhos. Encontramos! Meu Deus. Encontramos! Conseguimos!